Eu peguei uma hérnia de disco, achava que eu ia ficar até paralítico, não ia andar mais. Na consulta com o Dr. Ronaldo, ele já falou na hora para mim, seu caso é cirurgia, eu te opero amanhã. A minha mulher já estava assim, nos dias de ganhar o meu primeiro filho que ia nascer. Eu sou Reginaldo Pereira Bahia, sou natural de Anicuns. No dia da cirurgia, minha mulher também já sentiu as dores e teve que correr com ela para o hospital. O Dr. Ronaldo estava me operando da coluna e meu filho estava nascendo. E a enfermeira chegou, seu filho nasceu e sua mulher quer saber qual é o nome do seu filho. E eu falei assim, é Ronaldo, é homenagem ao Dr. Ronaldo Caiado, que me tirou essa dor. E agradeço muito, em primeiro lugar, a Deus e o Dr. Ronaldo Caiado.